da religiosidade que marca o dia de Santo Antônio, a data também propicia o hábito de ter a fogueira na porta de casa e as comidas típicas na mesa. Os comerciantes aproveitaram esse momento para atrair os consumidores, que mantém viva a tradição ao primeiro santo junino. Dona Gidalva é devota há mais de 50 anos de Santo Antônio. A aposentada não abre mão da tradição de acender uma fogueira na noite em homenagem ao santo. E veio cedo garantir os produtos para compor a festa. Para mim é tudo na vida, sabe? Para mim é amor, carinho, tudo na vida. Tem que ter a fogueirinha para brilhar. Tem que ter. E as minhas vizinhas tudo vão para a porta, fica tudo lá na porta. Então, hoje à noite é folia. Olha, eu já comprei milho, já comprei amendoim, vou comprando laranja. Aí uma disse, eu trago bolo, outra disse, eu vou fazer canjica, trago canjica, fazer uma festa. Em um dos pontos de vendas da capital, a procura pelas fogueiras tem crescido. E a expectativa de vendas é grande entre os comerciantes. A esperança é da gente vender mais à noite, né? Porque depois de 5 horas é que o pessoal fica chegando do trabalho e fica comprando mais melhor. E é tradição, né? A tradição é boa, né? É de São João e aí a gente estamos aí. Com fé em Deus dá tudo certo. Na central de abastecimento da capital, a manhã foi movimentada. Ainda nas primeiras horas do dia, diversos caminhões chegavam abastecidos de milho. Só hoje na Ceasa Aracaju chegaram mais de 20 caminhões, milho de todo o nosso estado, de todos os municípios do nosso estado. 20 caminhões chegaram aqui na Ceasa Aracaju hoje. Ana Cláudia comercializa milho há 20 anos na Ceasa. A vendedora está animada para os festejos juninos deste ano. Todo São João, eu vendo o ano todo, todo mundo me conhece, né, Ana do Milho, eu vendo o ano todo. E esse ano é um ano ainda mais especial para mim, porque é 20 anos. Outro item que não pode faltar na noite de Santo Antônio é o amendoim. Na mercadoria no preço de qualidade, né, 100%, um fogozinho, o famoso levanta moral, tá daquele jeito, né? Muita mercadoria e precinho 100%, né? Seja qual for o produto, o que não pode faltar mesmo na mesa do sergipano é a alegria e a tradição junina, que se fortalece a cada ano. Amendoim, milho, comidas típicas, né? Que é dessas festas juninas, não pode faltar, senão vai ficar a desejar, não é isso? A gente faz a novena de Santo Antônio também, em casa. Tradição é tradição. Tradição é tradição, né? É muito gostoso o dia de Santo Antônio. São João e São Pedro eu não faço questão, é assim. Mas Santo Antônio eu boto todo ano. Porque eu tenho um filho de Tonho, do dia de hoje, aí eu boto. Desde o dia que ele nasceu, até ele morrer e eu continuo botando. Que é Santo Antônio.